Bendizei ao Senhor, mensageiros de Deus, heróis poderosos que cumprem suas ordens, sempre atentos à sua palavra. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, amor do Pai, e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Vamos rezar essa Santa Missa, essas intenções, por todas as pessoas que estamos escrevendo agora, através das redes sociais em que vão escrever ainda, mas particularmente por Ana Angélica, Rita Cardoso, Jorge Medina, Sidney Vieira, Cláudio Moura, que mandaram suas intenções através do Facebook. Mas temos, graças a Deus, muitas, chegam a termos milhares de intenções. E vamos pôr então por todos eles nessa festa dos Três Arcanjos. Ainda por Rafael e Mário, lá de Caieiras, Ana, Ivani e Lourdes, de São Caetano do Sul, e Dona Sandra, aqui também de Mariporã. A nossos amigos que estão transmitindo essa Santa Missa através da TV Arautos, os nossos colaboradores aqui dos estúdios da TV Arautos. Agora eu vou convidar todos a rezarmos o nosso ato penitencial, pedindo a Deus perdão por nossas faltas, por nossas culpas. Irmãos e irmãs, reconheçamos as nossas culpas para celebrarmos dignamente os santos mistérios. Confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos e irmãs, que pequei muitas vezes por pensamentos e palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha tão grande culpa, e peço à Virgem Maria, aos anjos e santos, e a vós, irmãos e irmãs, que rogueis por mim a Deus, nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Senhor, tem de piedade de nós. Senhor, tem de piedade de nós. Cristo, tem de piedade de nós. Cristo, tem de piedade de nós. Senhor, tem de piedade de nós. Senhor, tem de piedade de nós. Oremos. Ó Deus, que organizais de modo admirável o serviço dos anjos e dos homens, fazei sejamos protegidos na terra por aqueles que vos servem no céu. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Leitura da profecia de Daniel. Eu continuava olhando até que foram colocados uns tronos, e um ancião de muitos dias aí tomou lugar. Sua veste era branca como neve, e os cabelos da cabeça como lã pura. Seu trono eram chamas de fogo, e as rodas do trono como fogo em brasa. Derramava-se aí um rio de fogo, que nascia diante dele. Serviam-no milhares de milhares, e milhões de milhões assistiam-no ao trono. Foi instalado o tribunal, e os livros foram abertos. Continuei insistindo na visão noturna, e eis que entre as nuvens do céu vinha um como filho de homem, aproximando-se do ancião de muitos dias, e foi conduzido à sua presença. Foram-lhe dados poder, glória e realeza, e todos os povos, nações e línguas o serviam. Seu poder é um poder eterno, que não lhe será tirado, e o seu reino, um reino que não se dissolverá. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Perante os vossos anjos vou cantar-vos, ó Senhor. Perante os vossos anjos vou cantar-vos, ó Senhor.
Ó Senhor, de coração eu vos dou graças porque ouvistes as palavras dos meus lábios. Perante os vossos anjos vou cantar-vos, e ante o vosso templo vou prostrar-me. Perante os vossos anjos vou cantar-vos, ó Senhor. Eu agradeço o vosso amor, vossa verdade, porque fizestes muito mais que prometestes. Naquele dia em que gritei, vós me escutastes e aumentastes o vigor da minha alma. Perante os vossos anjos vou cantar-vos, ó Senhor. Os reis de toda a terra hão de louvar-vos, quando ouvirem, ó Senhor, vossa promessa. Hão de cantar vossos caminhos e dirão como a glória do Senhor é grandiosa. Os nossos anjos vou cantar-vos, ó Senhor. Aleluia, aleluia, aleluia. Aleluia, aleluia, aleluia. Bendizei ao Senhor Deus os seus poderes, seus ministros, que fazeis sua vontade. Aleluia, aleluia, aleluia. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo João. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, Jesus viu Natanael que vinha para ele e comentou: aí vem um israelita de verdade, um homem sem falsidade. De onde me conheces? Jesus respondeu: antes que Filipe te chamasse, enquanto estavas debaixo da figueira, eu te vi. Natanael respondeu: Rabi, tu és o Filho de Deus, tu és o Rei de Israel. Jesus disse: tu crês porque te disse, eu te vi debaixo da figueira? Coisas maiores que estas verás. E Jesus continuou: em verdade eu vos digo, vereis o céu aberto e os anjos de Deus subindo e descendo sobre o Filho do Homem. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Por favor, vamos sentarmos um pouco aqui. Hoje nós estamos comemorando a festa dos três arcanjos. Se nós voltarmos desde o Gênesis, quando Deus criou o homem e a mulher, o pecado os separou de Deus. Imediatamente depois do pecado, um anjo, por ordem de Deus, os colocou fora do paraíso. E eles vieram parar nessa terra de exílio, tanto Adão quanto Eva. E Deus colocou na porta do paraíso um anjo com uma espada de fogo para que o homem não pudesse retornar ao paraíso. Então nós vemos já no princípio, já no Gênesis, a aparição do anjo. A aparição dos anjos, de anjos, que está nesse episódio da criação. Interessante que Deus, como Pai, assim que castigou o homem pelo pecado, ele, um ser infinito, o pecado que foi cometido, um pecado infinito, e portanto, para ter uma reparação, precisaria ser uma reparação infinita, só um outro Deus podia reparar isso. E mandou o seu Filho, a segunda pessoa da Santíssima Trindade, para reparar esse pecado, o pecado original, o pecado dos nossos pais. Deus os puniu e os mandou para a terra. Mas ao mesmo tempo, como bom pai, e o amor que ele tinha à criatura que ele havia criado, ele começou a ter uma comunicação com os homens, através de quem? Através dos anjos, para que esses mesmos homens voltassem a ele, Deus. Então, nós vamos encontrar a aparição dos anjos em todo o Antigo Testamento. E Abraão,
o anjo que apareceu a Abraão, os anjos, três anjos que apareceram quando o sol estava a pino, ao meio-dia, e ele estava sobre o carvalho Mambré. Se nós pegarmos o anjo que apareceu a Agar, a escrava, depois, se nós pegarmos sucessivamente a aparição dos anjos, o que esses anjos anunciavam? Eles anunciavam a plenitude dos tempos, o nascimento do menino Jesus. Todas as aparições que houve no Antigo Testamento foram para indicar, vejam, tenham esperança, haverá um Salvador que abrirá as portas do céu. E hoje a igreja comemora três anjos que nós conhecemos os nomes. São Miguel, quem como Deus? Porque esse anjo, um arcanjo, quando Lúcifer e seus anjos rebeldes revoltaram contra Deus por causa do orgulho, ele, São Miguel, os mandou para o inferno. Quando houve aí a criação do inferno, Deus os mandou esses anjos para o inferno. E São Miguel é o anjo que brada quem como Deus. Nós vamos pegar um outro anjo em que as Sagradas Escrituras mencionam o nome, que é São Gabriel, que vai aparecer em várias situações, mas uma muito especial, que foi a embaixada de Deus a Maria Santíssima, para exatamente revelar que ela seria a mãe de Deus. Esse anjo, Gabriel, força de Deus, é a força de Deus que se manifesta. E no outro anjo, nós temos nas Sagradas Escrituras o nome, no livro de Tobias, quando ele aparece, e é São Rafael, Deus curou, é o anjo da saúde, é o anjo que protege os homens. Nós temos sempre esse comércio entre anjos e homens, primeiro preparando a vinda do Salvador, e depois, mesmo na vida do Salvador, nós vamos encontrar aquele anjo misterioso que na hora da paixão apareceu dando um cálice que deu forças à natureza humana de nosso Senhor Jesus Cristo para suportar as dores da paixão. Nós vamos encontrar a alegria de anjos aparecendo em Belém para anunciar os pastores. E o que anunciavam? Eis que vos anuncio uma grande alegria, nasceu para vós na cidade de Belém o Salvador. E depois, nós vamos ter um anjo na ressurreição anunciando a Maria Madalena que não estava mais lá quem ela procurava. Mas terminou aí a intervenção dos anjos entre os homens e Deus? Não. São Pedro, ele mesmo é tirado do cárcere por um anjo e os anjos continuam a aparecer. Aparecer depois, nós podemos fazer uma reta e um ponto luminoso infinito, que é a encarnação. Então, pecado, a salvação, a encarnação do Verbo, e depois o decorrer do Antigo Testamento. Antes, nascimento, e depois de Cristo. Quantas aparições de anjos nós não tivemos anunciando fatos importantíssimos. Só para pegar algo muito próximo de nós, no século passado, no século XIX, quando em Fátima um anjo que se autodenominava o anjo de Portugal apareceu a três pastorzinhos e anunciava que outras aparições haveria. E ele era o pré-anúncio da aparição da Virgem de Fátima. Vamos para a França e nós encontramos uma religiosa dormindo no seu leito e de repente ela ouve Catarina, ela era assustada. Aqui dentro do convento, uma criança, quem é que me chama? Naquela época, os leitos, as camas eram adornadas e protegidas por cortinas espessas. Ela abre a cortina e vê uma criança. Catarina, vem, siga-me. A Virgem lhe espera. E nada mais, nada menos, esse anjo levou até a sacristia da igreja da Rue de Bac, onde Nossa Senhora apareceu e deu ao mundo o mais precioso dom, e é chamada a Medalha Milagrosa. Nós temos
Então, um comércio com os anjos. Quando nós falamos de anjos, nós estamos falando da função do anjo, não do nome do anjo, porque o anjo significa o enviado, aquele que atua. Eles sempre estão atuando. Nós falamos de anjos de luz, espíritos puros, mas existem os anjos do mal, os demônios, que através de nossa imaginação conseguem nos dar as tentações. E por outro lado, o anjo bom, que nos leva sempre para o caminho de Deus. Tem uma escada misteriosa em que nosso Senhor fala a Natanael: tu quiseste em mim porque eu disse que vós estavas embaixo da figueira, coisas maiores verás. E é o Filho do Homem, os anjos descendo e subindo. Escada misteriosa, que podíamos também lembrar da escada de Jacó, quando ele viu aqueles anjos que desciam e subiam. Esse comércio misterioso entre um anjo que é puro espírito e nós que somos compostos de alma e corpo, nosso lado espiritual, nosso lado animal, esses anjos estão para nos proteger. A eles vamos nos recomendar, a eles vamos pedir ajuda, especialmente nesta data onde a Santa Igreja comemora a festa dos três arcanjos. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Orai, irmãos e irmãs, para que o nosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba, Senhor, por tuas mãos esse sacrifício, para a glória do seu nome, para o nosso bem e de toda a Santa Igreja. Nós nos apresentamos, ó Deus, com os nossos humildes preces, essas oferendas de louvor. Fazei que, levadas pelos anjos à vossa presença, sejam recebidas por nós, para nós a salvação, por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, é justo e necessário nosso dever e salvação dar-vos graças sempre em todo lugar,
Senhor Pai Santo, Deus Eterno e Todo-Poderoso, por Cristo, Senhor nosso. Ele é a vossa palavra viva, pela qual tudo criastes. Ele é o nosso Salvador e Redentor, verdadeiro homem, concebido do Espírito Santo e nascido da Virgem Maria. Ele, para cumprir vossa vontade e reunir um povo santo em vosso louvor, estendeu os braços na hora da sua paixão, a fim de vencer a morte e manifestar a ressurreição. Por ele os anjos celebram vossa grandeza e os santos proclamam vossa glória. Concedei-nos também a nós associarmos a seus louvores, dizendo a uma só voz: Santo, Santo, Santo é o Senhor Deus do Universo. O céu e a terra proclamam a vossa glória. Hosana nas alturas. Bendito que vem em nome do Senhor. Hosana nas alturas. Na verdade, ó Pai, vós sois santo e fonte de toda a santidade. Santificai, pois, estas oferendas que mandamos sobre elas, vosso Espírito, a fim de se tornem para nós o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. Santificai nossa oferenda, ó Senhor, estando para ser entregue e abraçando livremente a paixão. Ele tomou o pão, deu graças e o partiu, e deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei, isto é o meu corpo que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente e o deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Faze isto em memória de mim. Mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando, pois, a memória da morte e a ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos ao Pai o pão da vida e o cálice da salvação e vos agradecemos porque nos tornastes dignos de estar aqui na vossa presença e vos servir. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. E nós vos suplicamos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Fazer de nós um só corpo e um só espírito. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja, que se faz presente pelo mundo inteiro, que ela cresça na caridade com o Papa Francisco, com nosso Bispo Odilo, nosso Superior João e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Lembrai-vos da vossa filha Maria Inês, que chamastes desse mundo à vossa presença. Concedei-lhe que, tendo participado da morte de Cristo pelo batismo, participe igualmente da sua ressurreição. Concedei-lhe contemplar a vossa face. Lembrai-vos também dos nossos irmãos e irmãs que morreram na esperança da ressurreição e de todos os que partiram desta vida. Acolhei junto a vós na luz da vossa face. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. E, enfim, nós os pedimos, tende piedade de todos nós e dai-nos participar da vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, seu esposo, com os santos apóstolos e todos os que nesse mundo vos serviram, a fim de vos louvarmos e glorificarmos por Jesus Cristo, vosso Filho. Concedei-nos o convívio dos eleitos. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Amém.
obedientes à palavra do Salvador e formados por seu divino ensinamento, ousamos dizer: Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, e dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos, enquanto vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, disseste aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não oleis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dai-lhe segundo o vosso desejo a paz e a unidade. Vós que sois Deus com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tem piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tem piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Graças vos dou, Senhor, de todo o coração, na presença dos anjos eu vos louvo. Thank you.
alimentados na força do pão do céu, dai-nos, ó Deus, sob a proteção dos vossos anjos, progredir no caminho da salvação. Por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Abençoe-vos, ó Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. E dê paz, e o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus. Ave Maria, filha direta de Deus Pai, Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, Mãe admirável de Deus Filho, Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, esposa, fidelíssima de Deus e Espírito Santo, Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Salve, Rainha, Mãe de Misericórdia, vida, doçura e esperança nossa, salve. A vós brandamos os degradados filhos de Eva. A vós suspiramos, gemendo e chorando neste vale de lágrimas. Eia, pois, advogada nossa, esses vossos olhos misericordiosos nos ouvir, e depois deste desterro, mostrai-nos, Jesus, bendito o fruto do vosso ventre. Ó clemente, ó piedosa, ó doce Senhora e Virgem Maria, rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Oremos, Deus refúgio e fortaleza nossa, atendei propícios os clamores do vosso povo e pela intercessão da gloriosa e imaculada Virgem Maria, Mãe de vosso Filho e do bem-aventurado São José Castro, Esposo de Maria, dos vossos bem-aventurados apóstolos Pedro e Paulo e todos os santos, ouvi benigno e misericordioso, súplicas que do fundo da alma vos dirigimos pela conversão dos pecadores, liberdade e exaltação da Santa Madre Igreja, por Cristo nosso Senhor. Amém. São Miguel Arcanjo, defendei-nos o combate, sede nossa proteção contra os injustos e lados do demônio. Subjugue Deus instantemente, o pedimos, e vós, príncipe da milícia celeste, pelo divino poder, prestai o inferno a Satanás e aos outros espíritos malignos que há no mundo para perder as almas. Amém. Sacratíssimo Coração de Jesus, tenha piedade de nós. Sacratíssimo Coração de Jesus, tenha piedade de nós. Sacratíssimo Coração de Jesus, tenha piedade de nós.